minha preparação de manhã antes de trabalhar. Agora são 6h18, então eu vou levar vocês comigo lá no trabalho. Mas lembrando que eu não posso gravar o trabalho, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês. Vou zerar aqui a quilometragem. Zerar aqui a quilometragem. E agora são 6h20. Vamos trabalhar. Tá um pouquinho devagar hoje, mas ainda tem que parar pra colocar gasolina. Posto na frente que eu sempre vou. Mas hoje, como é reunião, eu não preciso arrumar nada a máquina, então tudo bem chegar quase em cima da hora. Tá pensando que aqui eles não jogam lixo, ó. Vai tudo daqui até lá pra baixo. É papel, muita garrafinha. Mas aqui também tem essas coisas. Vou nesse posto que tá aqui na frente. Preciso colocar gasolina. Aqui você coloca sozinha a gasolina. ティーカードのご利用後、ティーカードを通してください。ティーポイントは、クーポン券を読み取り、以下の商品について、単価より値引きいたします。ご希望する輸出の給油条件を選択してください。給油料、または金額を選択。ティーポイントをご利用になりますか？現金を投入してください。 Difícil fazer com uma mão só. Pega o dinheiro aí, máquina. Dá ok. Então deu. Hora do café. Ontem eu encontrei esses pãezinhos lá no Costco. Tem esse de queijo e outro com frutas vermelhas. É gostosinho. É de croissant com queijo. Agora já deu quase o que? 36 quilômetros, 7,14. Agora já tô na 125. Geralmente eu tomo café no carro porque quando eu acordo não tenho fome. Quilômetros depois, agora já cheguei em casa, 6h38. AB, o que vem recepcionar? Calma aí, olha que legal que ele faz. Calma aí, AB. Quer ver? Vai, AB, agora você não vai bater na cabeça? Bate. AB. Cumprimenta. Cumprimenta, menina. Voltei, já estou aqui preparando a janta. Vou fazer aqueles bifes lá que eu comprei ontem. A milanesa, né?
Aí eu vou fazer uma salada, o arroz já tá pronto e milho. Vou fazer, mostrar como que eu faço o milho. Então peguei o milho, passei manteiga em tudo. E agora, o que eu vi na internet, você colocava 200 graus, 15 minutos. Vou deixar um pouco menos, depois eu vejo. O bife já tá pronto, saladinha lavadinha também. E aqui eu acabei de virar o milho, ó. Agora enquanto ele acaba, eu vou tomar meu banho. Comida pronta aqui, então, a salada, a carne, peguei uma farofa e o milho ficou assim, ó. Ficou molinha, até que deu certo, hein? Jantar agora e assistir uma televisão. Então, o vídeo de hoje foi esse. Só pra mostrar mais ou menos como que é a minha rotina. Por isso que eu não consigo mais gravar igual antes. Então, se você gostou, já sabe, deixa seu like, se inscreva aqui no canal. E agora, no final, vou colocar a surpresinha que a Duda fez pra Marcela. Então, é isso, gente. Beijo, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Bye! Ha ha ha.